Sua máquina de lavar faz muito barulho na hora da centrifugação e quando põe para encher demora uma vida? Vou te ensinar agora na prática como resolver esses problemas, já deixa seu like. Mexa o cesto dela como se você estivesse passando marcha. Se estiver mole assim, não pode, então vem comigo. Retire o parafuso da máquina usando apenas um alicate, é isso mesmo. Vocês vão pegar um alicate e vão retirar o parafuso no sentido anti-horário. Isso é bem simples, bem simples. Enquanto eu vou retirando o parafuso, já vou pedindo para vocês que deixem seu like, segue e compartilha, porque tô sempre aqui passando dicas top para vocês. Sempre que eu digo é todo dia, né? Então depois de vocês retirarem os parafusos, teremos que retirar a mangueira de entrada d'água, para não termos problema na hora de levantar a tampa, e assim adiantar o nosso serviço. Lembrando que esse processo é bem simples e qualquer um consegue fazer. Agora retiramos a mangueira e vamos retirar o filtro. Esse é o carinha responsável pela entrada de água. Quando ele está sujo desse jeito, impede que a água entre com pressão. Agora para podermos levantar a tampa é bem simples, é só puxar para cima. Desse jeito aqui, puxou para cima, já foi. Se sua máquina fica sambando na hora da centrifugação e uma bateção terrível, é só você vir aqui, ó, nos cantos. São os 4 cantos. Vê como é que ela tá sambando desse jeito, ó. É porque a mola dela arrebentou ou somente soltou. Aí vocês têm que ver, tem que desmontar desse jeito que eu ensinei. E vamos meter a mão lá embaixo, lá, ó, tá vendo? Eu tô vendo ela daqui já. Tô vendo a mola lá embaixo. Não sei se ela tá arrebentada ou tá boa, vamos ver agora. Vou puxar ela aqui pra gente poder ver. Aí tem que puxar a mola, tá? E vamos ver. Olha lá. Tá boa. Perfeita, perfeita. Somente soltou. O que você vai fazer? Vai levantar o anel da máquina, que é somente trava. Esse anel aí é somente uma trava. Uma estética da máquina, né? Encaixar e empurrar de volta pro local para travar. Pronto. Sua máquina vai parar a bateção na hora da centrifugação. Mas calma que as dicas ainda não terminarem. Vamos lá. Vamos ver os 4 cantos aqui, ó. Vou te mostrar a situação que tá essa de trás. Eu já puxei aqui e vi ela. Veja como é que ela ficou. E nesse caso, é necessário realizar a troca, beleza? Vou deixar aqui na descrição o link das melhores molas para vocês poderem realizar a troca aí da sua máquina de lavar e deixar ela perfeita, perfeita. Olha só como é que ficou essa. Arrebentou mesmo. Então para você que já tá gostando do vídeo, deixa seu like, segue, compartilha e veja como ficou a minha mola. Vou fazer para vocês aqui, flexionar para vocês, ó. Olha isso. É assim que tem que ficar a máquina na hora da centrifugação, beleza? Serviços de dicas top como essa só na videoaula refrigeração. Valeu, valeu!